ele foi. Tem um monte de roda lá, cara. Não, tá buscando. Tem um CZ aqui. Não tem placa, né? Dá pra atravessar lá, ó, não dá? Não, pô. Como não? Melhor não, né? Porque tem aqueles bagulho de sedimento, sabe? Que afunda, bubu. Não tem pedra pra segurar. Não vai por aqui? Já tá aqui, caralho. Quer pegar a estrada lá? Não, tem que abrir o A gente tava ali, ó, no penhasquinho, caralho. O Iber ali. Iber, fode tudo, nós. Aquela porra da escada batendo essa merda. O quê? Tá grande inteiro essa bosta. Ah, tá folga? Segunda não dá nem 20, mano. Não, aquele desenvolve mais. Lá ele tá patinando pra caralho.
Aí corre de ré, né? É isso que é foda. Ó o motinho. Vai que vai. Andou de lado. Vai embora, vai reduzir. Ah, tá de primeira. Tá bem? Tá assim? É isso mesmo. Mais, ele falou mais. Só isso. Pô, tô escutando. É o Sasquatch. O cara quer ir numa emoção, né, olha lá. Quer botar pra ferrar os outros lá. É, ele tá no volante, né? Os outros tá. Ah, então. Fala, segura aí, caralho. Tá bom. Parou. O carro vai embora. Esqueci aqui. Só baixar um pouco. Ele tava de segunda aquela hora? Acho que ele, então, é que aí ele forçou e você não sentiu a embreagem, né? Ele. Tu não sentiu a embreagem. Não, ele tava de segunda. Não, porque tu disse que ia morrer, né? Segurava na embreagem pra dar uma. Pra dar potência, pra aspirar, né? Porque é turbo. Não. É pra lá, não é pra lá. Porque a gente veio de lá, entendeu? E agora, dá pra voltar já essa porra? Ah, sei lá, já deu. Ah, vamos, até lá já deu a hora lá. Daqui a pouco era às 3.